Amados irmãos e irmãs, boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, vocês que estão aqui na nossa catedral e você que nos acompanha pelas redes sociais da paróquia de Santana de Caicó. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Santana e São Joaquim, rogai por nós. São José, rogai por nós. É com muita alegria que nós nos reunimos mais uma vez para celebrarmos os louvores em honra a Santana, nossa padroeira, nesse terceiro dia da novena em honra da nossa gloriosa Santana. Nós temos como homenageados de hoje as rádios, jornais, revistas, blogs e sites e digital influência, jornalistas, repórteres, redatores, produtores, locutores, controlistas e administradores, homem e mulher do campo, associações rurais, sindicatos, produtores e trabalhadores rurais, organização das cooperativas do Estado do Rio Grande do Norte, Serviço Nacional de Aprendizagem do Cooperativismo do Rio Grande do Norte. Nós temos como subtema de hoje São José, Pai na obediência. Missa do 17º domingo do tempo comum. Unidos no Espírito pelo vínculo da paz, tomamos parte no banquete eucarístico para nutrir nossa fé diante das necessidades do povo faminto. Somos convidados a nos sentirmos responsáveis para que ninguém falte o pão de cada dia, memorial do mistério pascal de Jesus. A Eucaristia nos revela que o pão se multiplica à medida que é partilhado. Nesse clima de louvor, de esperança, fiquemos todos de pé, cantemos o cântico de entrada, acolhendo o celebrante, o Padre Costa. Aqui nos encontramos para esta celebração da missa e novena, a terceira novena em honra da Senhora Santana. Vamos rezar pelas intenções já anunciadas, rezar pelos doentes, pelos que sofrem, por todas as pessoas que nos pedem orações e por aquelas intenções que estão no silêncio do nosso coração. Com alegria festejemos a nossa padroeira, aleluia.
Senhor, apressai-vos em nos socorrer. Com alegria festejemos a nossa padroeira, aleluia. Glória. Com alegria festejemos a nossa padroeira, aleluia. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com alegria festejemos a nossa padroeira, aleluia. Com alegria festejemos a nossa padroeira, aleluia. Invocações a Santana. Abrirei meus lábios em suaves cantos para bem louvar um casal de santos. Vinde ao nosso encontro, ó Joaquim, ó Ana, defendei nossa alma da atração mundana. Cantemos o Pai Nosso e a Ave Maria. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Cantemos Ave Maria. Deus vos salve, ó Ana, dona desta igreja, que em cada prece vosso olhar esteja. Cantemos Ave Maria. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor
do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Seu lar foi fundado lá em Nazaré, juntando Jesus, Maria e José. Pela nossa festa, peçamos a Deus, Santana intercede pelos filhos seus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cantemos com alegria o cântico de glória. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Nós os damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo. Com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Amém. Rezemos ainda nesta missa pelo descanso eterno de Maria Gilma e Pedro Elias da Costa Filho, missa de 30º dia. Oremos. Ó Deus, sois o amparo dos que em vós esperam,
E sem vosso auxílio ninguém é forte, ninguém é santo. Redobrai de amor para conosco, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens que passam, que possamos abraçar os que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, liturgia da palavra, Deus nos fala. Fruto da terra e do trabalho humano, o pão deve ser partilhado para que todos fiquem saciados. Somos chamados à esperança de um mundo sem fome e à solidariedade com o necessitado. Ouçamos com atenção as leituras. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, veio também um homem de Baal-Salisa, trazendo em seu alfoge para Eliseu, o homem de Deus, pães dos primeiros frutos da terra. Eram 20 pães de cevada e trigo novo. E Eliseu disse: dá ao povo para que coma. Mas o seu servo respondeu-lhe: como distribuir tão pouco para 100 pessoas? Eliseu disse outra vez: dá ao povo para que coma, pois assim diz o Senhor: comerão e ainda sobrará. O homem distribuiu e ainda sobrou, conforme a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Saciai os vossos filhos, ó Senhor. Santos com louvores vos bendigam, na rainha glória o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. Saciai os vossos filhos. E vós lhe dás no tempo certo alimento. Vós abris a vossa mão prodigamente e saciai todo ser vivo com fartura. É santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca.
Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, prisioneiro no Senhor, vos exorto a caminhardes de acordo com a vocação que recebestes. Com toda a humildade e mansidão, suportai-vos uns aos outros com paciência no amor. Aplicai-vos a guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também é só uma esperança a qual fostes chamado. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, que reina sobre todos, age por meio de todos e permanece em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos todos de pé e com alegria aclamemos o Santo Evangelho. Segundo João, glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para o outro lado do mar da Galileia, também chamado de Tiberíades. Uma grande multidão o seguia, porque viu os sinais que ele operava a favor dos doentes. Jesus subiu ao monte e sentou-se aí com seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Levantando os olhos e vendo uma multidão que estava vindo ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde vamos comprar pão para que eles possam comer? Disse isso para pô-lo à prova, pois ele mesmo sabia muito bem o que ia fazer. Filipe respondeu: nem 200 moedas de prata bastariam para dar um pedaço de pão a cada um. Um dos discípulos, André, o irmão de Simão Pedro, disse: está aqui um menino com 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas o que é isso para tanta gente? Jesus disse: fazei sentar as pessoas. Havia muita relva naquele lugar e lá se sentaram aproximadamente 5.000 homens. Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, tanto quanto queriam, e fez o mesmo com os peixes. Quando todos ficaram satisfeitos, Jesus disse aos discípulos: recolhei os pedaços que sobraram, para que nada se perca. Recolheram os pedaços e encheram 12 cestos com as sobras dos 5 pães deixadas pelos que haviam comido. Vendo o sinal que Jesus tinha realizado, aqueles homens exclamavam: este é verdadeiramente o profeta, aquele que deve vir ao mundo. Mas quando notou que estavam querendo levá-lo para proclamá-lo rei, Jesus retirou-se de novo sozinho para o monte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caríssimos irmãos e irmãs, aqui presentes na nossa Igreja Mãe, Catedral de Santana, ou que nos acompanham através dos meios de comunicação, Facebook, YouTube, que transmitem esta missa com esta novena.
A temática para este dia, as três novenas deste terceiro dia do novenário, é São José, Pai na Obediência. Todos os dias, a paróquia está refletindo sobre uma virtude de São José. O Papa decretou este ano como o ano de São José, e aí as festas de padroeiro, dos padroeiros das nossas paróquias, é uma ocasião singular para que possamos acompanhar aquilo que a Igreja está vivendo no mundo inteiro. Antes de falar propriamente da obediência de São José, é preciso que nós falemos dos sonhos, ou do sonho de São José, na verdade dos sonhos, porque sempre José se colocou no caminho da obediência a Deus por intermédio de um sonho. E aí o Papa Francisco, numa homilia dedicada a São José, ainda em dezembro passado, ele afirmou que José é o homem dos sonhos, melhor dizendo, José, sim, é o homem dos sonhos, mas não um sonhador. E pediu aos fiéis que não percam a capacidade de sonhar. José é o homem que sabe acompanhar em silêncio e é o homem dos sonhos. Então, nessas duas expressões, o Papa Francisco definiu assim as duas características de São José: a sabedoria de um bom pai e a outra, o homem dos sonhos. A sabedoria dos bons pais. Nas Sagradas Escrituras, conhecemos José como homem justo, que observa a lei, um trabalhador humilde, apaixonado por Maria. No primeiro momento, diante do incompreensível, prefere colocar-se de lado, mas depois Deus lhe revela a sua missão. E assim José abraça a sua tarefa, o seu papel, e acompanha o crescimento do Filho de Deus em silêncio, sem julgar, nem falar mal, nem fofocar, mesmo quando não compreendia determinados acontecimentos em sua vida. Ele ajuda a crescer, a se desenvolver a pessoa do seu filho adotivo, Jesus. Assim procurou um lugar para que o filho nascesse, cuidou dele, o ajudou a crescer, lhe ensinou a profissão, muitas coisas. Em silêncio, jamais tomou para si a propriedade do filho, deixou-o crescer em silêncio. Deixar crescer seria a palavra, e isso serve para todos os pais, de uma maneira especial, para os jovens pais. Seria a palavra que nos ajudaria muito a nós que por natureza sempre queremos colocar o nariz em tudo, sobretudo na vida dos outros. E por que faz isso? Por que faz aquilo? E começam a fofocar, falar, e ele deixa crescer. José deixa crescer, protege, ajuda, mas em silêncio. Uma atitude sábia que o Papa reconhece em muitos pais: a capacidade de esperar sem dar bronca logo, mesmo diante do erro. É fundamental saber esperar antes de dizer a palavra capaz de fazer crescer. Esperar em silêncio, como faz Deus com seus filhos, com os quais tem muita paciência. E aí, nesse sentido, José, como bom pai, o sábio pai, é também o homem dos sonhos, não um sonhador. Na homilia, o Pontífice Francisco esclarece que São José era um homem concreto, mas com um coração aberto, o homem dos sonhos. O sonho é um lugar privilegiado para buscar a verdade, porque ali não nos defendemos da verdade. Vem, a verdade vem no sonho, e Deus fala também nos sonhos. Nem sempre, porque normalmente
é o nosso inconsciente que vem, mas Deus, muitas vezes, escolheu falar nos sonhos, e o fez muitas vezes na Bíblia, se vê nos sonhos que Deus fala a tantos profetas e de uma maneira muito especial a José. Mas José, que era o homem dos sonhos, mas não um sonhador, não tinha fantasias. Um sonhador é outra coisa, é aquele que crê, vai, está no ar e não tem pés no chão. José tinha os pés no chão, mas era aberto. Não perde o prazer de sonhar, como nós não devemos perder o prazer de sonhar, diz Francisco. Não perder a capacidade de sonhar o futuro. Cada um de nós, sonhar a nossa família, os nossos filhos, os nossos pais, ver como eu gostaria que fosse a vida deles, os sacerdotes também, sonhar os nossos fiéis, o que queremos para eles, sonhar como sonham os jovens, que são sem pudor ao sonhar e ali encontram um caminho. Não perder a capacidade de sonhar, porque sonhar é abrir as portas para o futuro. São fecundos no futuro. Foi por meio do sonho que José introspectou a virtude da obediência. E por isso eu falei no início que sonho e obediência em José estão perfeitamente conectadas. E aí, nesse sentido, apesar de um primeiro momento não ter clareza do que estava para acontecer, mas José seguiu a Deus a partir daquela revelação do sonho. Deus manifestou o seu desígnio a São José através dos sonhos, os quais eram um dos meios de comunicação. Diante da angústia devido à gravidez de Maria e não querendo difamá-la, José viu como solução deixá-la secretamente. Enquanto pensava assim, Deus falou-lhe por meio do sonho para não temer em receber Maria, a sua esposa, pois ela tinha concebido pelo poder do Espírito Santo. Diante dessa iluminação divina, através do sonho, José prontamente obedeceu às palavras que lhes foram ditas pelo mensageiro celeste e fez como lhe foi ordenado. Quando o anjo comunicou a José que não devia temer em tomar para si Maria como sua esposa, ele simplesmente obedeceu sem questionar e teve um comportamento de total disponibilidade à vontade de Deus, da mesma maneira da disponibilidade demonstrada por Maria no anúncio que o anjo lhe fizera. As palavras de Paulo VI podem muito bem iluminar essa atitude de José, diz o Papa Paulo VI. O que vemos em nosso querido e modesto personagem? Nós vemos nele uma estupenda disponibilidade, uma prontidão excepcional de obediência e de execução. Ele não discute, não hesita, não reivindica direitos ou aspirações, lança-se no serviço da palavra a ele dirigida. Sabe que a sua vida se desenvolverá como um drama, mas que, porém, se transfigura em um nível de pureza e de sublimidade extraordinárias, bem além de qualquer espera ou cálculo humano. Novamente, José se defrontará no exercício de sua própria obediência a Deus, quando o anjo, também em sonho, lhe ordenou de fugir para o Egito para salvar o menino. Sem questionar, tomou o menino e a mãe e se dirigiu para o Egito. Pela terceira vez, obedeceu à vontade de Deus, escutando a comunicação do anjo, e voltou para Israel. Por fim, pela quarta vez, advertido em sonhos, tomou a decisão de morar em Nazaré, estabelecendo-se nesse lugarejo com Jesus e com Maria. Esses relatos, caríssimos irmãos e irmãs, nos dão conta da obediência efetiva de José,
E como afirmou o teólogo Isolani, a grandeza dessa obediência diz muito mais em relação à dignidade de São José do que quanto o engenho humano possa imaginar. O que significou a sua obediência quando o anjo lhe comunicou em sonhos? Novamente o Papa Paulo VI nos responde: significou que José era guiado e aconselhado em seu íntimo pelo mensageiro celeste, e o seu comportamento cotidiano era motivado por um arcano diálogo que indicava o que fazer. José, não tema, faça isso, vá, volte. Então, o que vemos em nosso querido e modesto personagem? Vemos uma estupenda docilidade, uma prontidão excepcional de obediência e execução. Ele não discute, não titubeia, não reivindica direito ou aspirações. Lança-se a si mesmo na obediência à palavra que lhe é dirigida. Sabe que a sua vida se desenvolverá como um drama, mas que se transfigura em nível de pureza e de sublimidade extraordinárias. São José, guiado pelos sonhos, torna-se dessa maneira o modelo de obediência para toda a Igreja e, portanto, para cada um de nós, com aquela atitude de religiosa escuta da palavra de Deus, ou seja, de absoluta disponibilidade em servir fielmente à vontade salvífica de Deus revelada em Jesus Cristo. Esse aspecto da disponibilidade de José na obediência não passou despercebido ao Papa João Paulo II, quando explicitou em sua exortação apostólica Redemptoris Custos, quer dizer, o custodiador, o protetor do Redentor. E aí João Paulo II afirmou: já no início da redenção humana, encontramos encarnado o modelo de obediência depois de Maria, justamente em José, aquele que se distingue pelo fiel cumprimento dos comandos de Deus. É preciso, meus caríssimos, que tenhamos em consideração que a obediência de José não foi passiva, consequência da fragilidade de sua personalidade, mas consequência de sua fé e de sua responsabilidade. Foi uma obediência no exercício da sua liberdade, uma obediência por amor, uma obediência que exigiu dele colocar em ação o seu pensamento, o seu querer, pois pensou como poderia ficar com sua esposa diante da santidade dela, pensou como seria o exercício da sua paternidade em relação ao Filho de Deus, pensou como seria a sua responsabilidade em buscar um lugar para sua esposa dar à luz em Belém. Pensou como chegar até o Egito com o menino e sua mãe, e como viver e trabalhar para alimentar a sua família. Pensou em como voltar. Pensou em como voltar para a sua terra e se estabelecer nela, não correndo o risco das maldades de Arquelau para o menino Jesus. Pensou, enfim, em obedecer à vontade de Deus, expressa na tradição de ir a Jerusalém, levando consigo Jesus adolescente e depois educando-o na casa de Nazaré. Portanto, em diversas circunstâncias de sua vida, José manifestou uma obediência operante, não deixando de raciocinar no exercício de suas responsabilidades. Não somos livres simplesmente porque temos a capacidade de escolher, mas somos livres porque, com o exercício da nossa liberdade, podemos amar. O atributo de justo que o evangelista dá a São José, ou seja, de santo, é porque a sua justiça está ligada à sua fé, à sua docilidade e obediência à vontade de Deus. E justamente por isso ele se tornou
o esposo da Virgem Maria, o pai de Jesus e o protetor da Igreja. Santo Tomás ressalta que, dentre as virtudes de São José, presente nos Evangelhos, está a justiça, e nesta se vê a sua sabedoria, de fato, dele pensar e agir. Mas a virtude que mais se destaca nele, segundo São Tomás, é a sua incondicional obediência expressa ao serviço desempenhado no mistério da encarnação. E para concluir, meus caríssimos, peguemos um pensamento do Papa Francisco, para quem a obediência de José foi admirável. Por isso, ele afirma na sua carta apostólica Patris Corde, que, diz o Papa, em todas as circunstâncias da sua vida, José soube pronunciar o seu fiat, como Maria na Anunciação e Jesus no Getsêmani, e complementa afirmando que Jesus, ao longo da vida oculta em Nazaré, na escola de José, aprendeu a fazer a vontade do Pai. Tal vontade torna-se o seu alimento diário. Mesmo no momento mais difícil de sua vida, vivido no Getsêmani, preferiu que se cumprisse a vontade do Pai e não a sua, fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. E assim o fez, porque ele aprendeu a obediência da sua mãe Maria, a obediência do seu pai José. Portanto, José, exemplo de fidelidade no cumprimento da vontade de Deus, deixa-nos transparecer o grande exemplo de obediência de Jesus ao Pai Celeste. E como dizia uma música do padre Jezinho, oxalá todo pai pudesse ser como José, toda mãe pudesse ser como Maria, para que os filhos se parecessem com Jesus de Nazaré. Que Santana nos abençoe e nos proteja, para que assim o seja. Vamos então, meus caríssimos, cantar a Ladainha de Santana, como as preces da comunidade. Podem ficar sentados. Senhora Santana, mãe da mãe de Deus, sogra de São José, avó de Jesus Cristo, esposa de São Joaquim, filha dos patriarcas, descendente de Abraão, serva da aliança, fiel aos santos profetas, rogai por nós, honra do povo judeu, rogai por nós. Ana sempre orante, Ana admirável, Ana doce e clemente, Ana generosa, Ana cheia de fé, Ana fecunda em graça, Ana piedosa, Ana santa mestra, Ana plena de esperança, rogai por nós, Ana fiel ao dízimo, rogai por nós, Ana temente a Deus, Ana obediente, Ana resignada, Ana virtuosa, Ana fiel ao templo, Ana por Deus ouvida, Ana nome santo, Ana de alma alegre, Ana gratidão constante, rogai por nós, Ana guardiã da paz, rogai por nós.
sabedoria, cultura da humildade, vaso da redenção, mulher sempre forte, amparo dos mais pobres, tesouro de paciência, exemplo de família, casa da bondade, mão que para Deus aponta, rogai por nós. Nuvem de bênçãos, rogai por nós. Fonte de conversão, coração sereno, ícone de justiça, espelho de amor, cofre da verdade, vasos abandonados, consolo das viúvas, caridade aos órfãos, guia dos peregrinos, rogai por nós. Nossa companheira, rogai por nós. Raiz do Verbo Divino, amante da Escritura, mulher consagrada à lei, santa da Igreja, patrona do ser idoso, povo, amor de nossa gente, defesa do sertão, história de Caicó, rogai por nós. Santana, nossa padroeira, rogai por nós. Bem-aventurados Joaquim e Ana, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, Senhor Deus e nossos pais, que concedestes a São Joaquim e a Santana a graça de darem a vida à mãe do vosso Filho Jesus, fazei que pela intercessão de ambos alcancemos a salvação prometida ao vosso povo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso, receba, ó Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, os dons que recebemos da vossa bondade e trazemos a este altar. Fazei que estes sagrados mistérios, pela força da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam à eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza, e os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Música.
Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana, Hosana. Ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Antônio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de maneira especial Maria Gilma e Pedro Elias da Costa Filho, cuja missa de 30º dia estamos a celebrar, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E, enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, o seu esposo São José, com os santos apóstolos Santana e São Joaquim e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cantemos o Cordeiro de Deus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O momento da comunhão, Jesus que se dá em alimento nas espécies do pão eucarístico. Você que se encontra na nossa catedral, permanece no seu lugar e o ministro da Eucaristia vai com a Sagrada Comunhão até você. Você que nos acompanha pelos meios sociais da nossa paróquia, faça sua comunhão espiritual. Leve Jesus ao seu coração. Cantemos o cântico de comunhão. Vou cantar teu amor, ser no mundo farol. Eis-me aqui, Senhor, vem abrir as janelas do meu coração. E então falarei, imitando tua voz. Pegadas deixadas por ti, vou andar. Vou falar no teu coração, com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina e canta. Ensinado por Deus, com poesia ensina nossa fé. Plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o Mestre ensinou. Vê-nos cear, restaurar o coração, fonte
nos alimentar, celebrar meu viver pra no mundo ser mais. Faz de mim, Senhor, aprendiz da verdade, justiça e da paz. Comungar teu viver neste vinho, neste pão. Quero ser, ensinado por Deus, com poesia ensina nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar, pra realizar o que o Mestre ensinou, temos se a restaurar o coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Neste momento de pós-comunhão, você que se encontra em casa, faça a sua comunhão espiritual. A nós que estamos aqui em nossa igreja matriz, que recebeu Jesus na Eucaristia, agradeça pelo dia de hoje, pelas coisas boas, pelas coisas ruins. Agradeça por estar vivo, porque mais um dia Deus fez a graça em sua vida de você estar vivo. Com coisas boas e coisas ruins, agradeça a Deus pelo dom da vida. Recebei, Senhor, minha liberdade inteira. Recebei minha memória, minha inteligência e toda a minha vontade. Tudo que tenho e possuo de vós me veio. Tudo vos devolvo e entrego sem reservas, para que a vossa vontade tudo governe. Dai-me somente o vosso amor e a vossa graça, e nada mais vos peço, pois já serei bastante rico. Amém. Oremos. Recebemos, ó Deus, este sacramento, memorial permanente da paixão do vosso Filho, fazei que o dom da vossa inefável caridade possa servir à nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Por favor, meus caríssimos sentados, só alguns minutinhos para alguns avisos. Recordamos que logo mais às 16h30 nós teremos mais uma novena
né, com o celebrante e o pregador, o diácono Humberto de Araújo Medeiros, da paróquia de São Vicente Ferre, em São Vicente. Às 18h30, recitação do Santo Terço, e às 19h, novena e bênção do Santíssimo Sacramento. O pregador será o padre Jerônimo Batista de Araújo, reitor da Casa de Formação São João 23. Gostaríamos também de lembrar que se encontra exposto este belíssimo oratório, e aí com a imagem de Santana, ambos em madeira, confeccionado pelo artista do Acari, Ambrósio Córdula, e que é o nosso sorteio da festa, está custando apenas R$15 o bilhete, R$10 o bilhete. Lembramos também que se encontra à venda o livrinho, né, dos peregrinos. E nós gostaríamos de agradecer também ao padre Francisco de Assis Costa, diretor do Colégio Diocesano Seridoense, que veio celebrar conosco mais uma das festividades em honra a Santana. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Uma boa festa de Santana para todos. Cantemos o hino da nossa padroeira e vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Jesus Cristo! Boa festa, boa festa.
pedir